lado nesse play box. Nessa daqui, olha só, Google. Olha o caso. Olha. Esse aqui é o Goku e mais um outro aqui que eu não lembro. Esse aqui eu nunca nem vi. Eu nunca nem vi bichinho. Nunca nem vi aquele bichinho. Eu nunca nem vi o bichinho desse. Eita, eu não sei se vai isso. O menino não morreu. Ele tem primeiro lugar porque parece que ele é fraco. Mas ele não é, o bichinho é forte. Eita, morri. Uhul! Mas é caro. É caro, é R$9,90. Caro, graças. É caro. Olha só, vamos colocar aqui outro personagem. Tem esse daqui. Tem, veja aqui. Tem um boy aqui. Deixa eu pegar um boy aqui. Só vou. Na verdade é todo tipo de Goku que tem. Olha só, primeiro, nível 1, nível 2, nível 3, nível 4, nível 5, nível 6, nível 7, nível 8. 8 é o que eu mais gostei. Esse aí é fácil. Aqui. É que eu vou ver a pessoa que pra quem não sabe, eu tenho super variante. Esse é a mais evoluída. Oi. Bom, pessoal, e a família, eu sou a Camilona. E vamos ir com esse aqui, olha. Bora ver, vai ter que ir bonitinho aqui. Esse aqui tá bonitinho, esse aqui é lindo, nessa roupa. Quando morreu, foi. É com esse. Então vamos lutar com esse aqui, porque o bichinho aí é fortinho, hein? E morri. Pessoal, essa vai ser a última vez que eu vou jogar, porque